olha, meu filho, caiu o dinheiro dele. Não, vamos devolver, meu filho. Vou ajudar você a pegar aqui. Vamos devolver. Pega, meu filho. Meu filho, você já sabe o que fazer, né? Tá. Vai lá e devolve, meu filho. Moço! Então, mas eu só sei que... Não sei se vai dar certo, né? Moço! Qualquer coisa você me liga aqui. Moço! Beleza? Moço! Só um minutinho, tá? Depois eu ligo pra você. Opa, pois não, garoto? Você deixou o seu dinheiro cair. Puxa, cara, meu dinheiro? Hã? Rapaz do céu! Cara, não é verdade mesmo que tinha caído no chão? Cara, você é um cara muito honesto, viu, rapaz? Você é um garotinho diferenciado, porque nos dias de hoje, ninguém é igual você. É muito difícil encontrar uma criança igual você. Olha só o tanto de dinheiro que tem aqui, ó. Se fosse outra pessoa, tinha pegado. Vamos fazer o seguinte? Eu vou te dar uma força, cara. Ó, faz o seguinte, eu vou te dar um valor aqui, uma quantia em dinheiro, pra você fazer o que você bem entender com ele, tá? Ó, pega isso aqui pra você. Nossa, moço, é muito dinheiro, mas eu não posso aceitar. Não, mas pega, você vai... Pega, pela gratificação, o tanto de dinheiro que você me devolveu. É pra mim ter perdido tudo, cara. Puxa vida, garoto. Olha só, por gentileza. Eu peço, ó, vai comendo salgado ali, senta na mesa, pega e come salgado. Não posso. Não, vem cá, garoto. Eu insisto pra você pegar, cara. Se não fosse você, afinal de contas, eu tinha perdido todo esse valor. Entendeu? Eu não preciso pegar, não. Não, pega. Pode pegar. Então, muito bacana isso aí. Opa, tudo bem? Você é pai dele? Sim, sou pai dele. Que é garoto bacana, hein? Olá, boa tarde, tudo bem? É mesa para três pessoas? Não, senhora, eu tô sozinho. Eles dois. Ah, sim. Reserva uma mesa muito boa para o meu pai, que hoje é aniversário dele. Não, mas é claro, claro que reserva, pode entrar ou não. Moça, aproveitar. Ficou até meio constrangido falar para nós. Queria saber se vocês acertaram o pai. Ah, sim, você queria algo mais em conta, na verdade. Isso, mais em conta. Não, é claro que eu tenho. Assim, o nosso cardápio, ele é bem variado. Então, eu acredito que caiba no seu bolso. Sim, sim. Pode ser? Pode ser. Vamos lá que eu vou reservar a mesa especial que ele quer. Vamos, vamos lá? Vamos, sim, vamos. Que tarde, meu filho? Ah, muito chique, pai. Eu gostei. Eu também gostei, meu filho. Olá, meninos, tudo bem? Tudo bem? Vocês gostariam de escolher? Sim, sim, vou. Pode olhar. Aí, meu filho, pode escolher. E aí, o que vocês vão comer nesse dia especial? Pode ser dois presuntos de queijo e duas cocas. Dois presuntos de queijo e duas cocas, meu filho? Mas, olha, eu acho que vai demorar um pouquinho. Você não quer escolher outra coisa? É porque, assim, esse presunto de queijo vai demorar um pouquinho pra assar. Você não quer escolher uma coisa mais baratinha, que vai ser mais rápido? Ah, por causa do meu pai ama, eu... Tá bom, então. Então, moço, vou voltar aqui, tá? Eu já vou ir. Não, peraí. Vamos fazer assim, então. Pra não demorar muito, traz pra mim só dois presuntos de queijo e um refrigerante. Um refrigerante? Um refrigerante, tá. Isso. Tá bom, então. Eu vou indo lá. Tá bom? Tá bom. Fica à vontade. Tá licença. Bom. Olha, deixa eu salgar. Olha, licença. Aqui tá o presunto de queijo, tá? Sim. O outro salgado que você pediu também. Sim. Tá bom? Vocês precisam de mais alguma coisa? Não, somente. Não? Dentro de alguns instantes eu já trago o refrigerante, tá? Muito obrigado, muito obrigado. Aqui, meu filho, fica à vontade. Não, pai, pode comer, filho. Pode filho, comer. Faço questão, come? Não, pode comer, eu sozinho que comer tudo que tem. O papai sabe que é um dia muito especial, mas você também tem que comer. Pega, não, meu filho. Não, pai, eu não gosto. Filho, pega, come. Eu não gosto, pai. Mas, meu filho, pode comer, meu filho. Não, eu odeio. Moça, oi. Posso conversar com você um pouco? Não, pode falar. É,
tô até meio constrangido de falar isso pra você, né? Imagina, pode se abrir. É que eu e meu filho hoje, é uma data muito especial pra ele, né? Ele queria sair comigo pra almoçar no lugar. E acabou que ele fez esse pedido aí, que foi salgado, refrigerante. E o dinheiro que eu trouxe, eu não vou conseguir estar pagando a conta, né? Porque foi muito caro e... Achei bacana da sua parte. Mas por outro lado, eu fico olhando, você sabe o esforço que o seu pai está fazendo para comprar esse salgado para você? Não, poxa, porque ele já fez bastante coisa para mim, eu quero fazer para ele também. Tá, mas o que você está fazendo para ele? Porque na verdade, ele comprou dois salgados com muito carinho para você. E você desfez o salgado, você não quis comer. Entendeu? Ele foi lá falar com a moça lá para ver se resolvia essa situação. Olha o trabalho que ele está fazendo para poder dar o melhor para você. Não, moço. Porque assim, eu queria que esse dia fosse marcado para ele, pelo aniversário dele. Na verdade, eu até vou conseguir pagar essa conta, só que se eu pagar a conta toda, eu não vou ter dinheiro para ir embora para casa com ele. Aí eu queria saber se você... Se tem algum serviço para me fazer aqui, lavar um prato, limpar um chão. Olha, a verdade é que eu, não, infelizmente, não posso fazer nada por você, sabe? Eu até queria te ajudar. Porque desde o início, quando você chegou aqui, eu vi que suas condições não são boas, né? Sim. Mas, é, como você viu, eu sou apenas uma garçonete, uma funcionária daqui. Então, não tem como você deixar de pagar, né? Esse alimento que você está comendo agora. Eu, infelizmente, não tenho como te ajudar mesmo, entendeu? Não tem como mesmo. Eu queria te ajudar, mas não dá. Não tem como? Não. Então, garoto, me desculpa, né? Porque, na verdade... Quem está lá de longe naquela mesa dá uma impressão que você estava desfazendo do seu pai, né? E deixa eu te perguntar, eu não estou vendo sua mãe aqui. Você, não, cadê sua mãe? Minha mãe morreu. Sua mãe morreu? Quer dizer que é só você e seu pai? Sim. Puxa, agora eu fiquei triste, porque agora comoveu meu coração. E você trouxe o seu pai aqui porque é aniversário do seu pai e você não quis comer o salgado. Porque você queria que ele comesse para comemorar o aniversário dele. É. Cara, que história triste, hein, garoto? Olha, vamos fazer o seguinte. Depois a gente se fala, tá? Deixa o seu pai vir aqui, depois a gente conversa. Eu vou trocar uma ideia com vocês, tá bom? Mas fica à vontade. Desculpa, porque eu pensei que era outra coisa. Pensei que você estava desfazendo seu pai, Brisão. Mas de boa, vou sentar ali. Depois a gente volta a conversar, tá bom? Tá bom. Então, moço, mas eu acho que você não entenderia. Hoje é uma data muito especial pra mim, pro meu filho, né? E passar por esse constrangimento só vai deixar ele ruim, ele fica com isso na cabeça. Eu não queria que ele passasse por esse constrangimento de não poder sentar na lanchonete, comer um salgado, tomar um refrigerante. Por favor, vê o que você pode fazer por mim. Olha, moço, eu até entendo, sabe? Mas infelizmente não tem como fazer nada por você. Eu sei que ele quer que esse dia seja especial, né? Que é seu aniversário, mas eu acho que não vai ter mesmo como fazer. Nossa, moço. Quer saber de uma coisa? Eu tô vendo que vocês estão bem apertados mesmo, como você já disse. Então vamos fazer o seguinte: senta lá, aproveita o dia com seu filho, come lá o salgado. E no final a gente vê isso, tá bom? Não se preocupe com isso. Tá bom, moça. Obrigado. Tá bom? Muito imagina. Obrigado. Moço, desculpa ter que te atrapalhar, mas... Opa, senta aí, Lu. Senta aí. Vamos conversar. Como que é? O seu pai faz o que da vida? Ele limpa carro e arruma. Limpa carro e arruma carro? É. Rapaz, opa. Que bom saber. Meu filho tá incomodando o senhor? Ô, amigo, não, que isso? Que isso? Tá tranquilo? Pode ficar aí, seu pai dele? Sim, seu pai não, dele. Não, a gente tá trocando conversando, sim, né? E ele tá falando sobre o seu aniversário, sim, né? Uma data comemorativa. E falando também sobre que o senhor tá precisando de um trabalho. Sim, claro, realmente, tô precisando de um trabalho.
hoje em dia é difícil encontrar um filho que se preocupa com o pai. Esse menino aqui é de ouro. Esse menino aqui é bacana. Bacana. Né? Agora é o seguinte, você tá um futuro mesmo. Sim. Né? Ele comprou aquele dinheiro, me devolveu. Devolveu. Agora tá falando muito bem, tentando arrumar um emprego com o pai dele. Sim. Outra coisa que eu vou perguntar, ele estuda? Então, na verdade, eu até queria que ele estudasse, só que no momento eu tô meio sem condição de comprar o material pra ele pra escola, né? Tá sem sapato pra ir, tá sem material. Nossa condição tá sendo muito difícil. E do tempo pra cá a gente tá passando muita dificuldade, né? Eu tô trabalhando com bico, né? Uhum. E é pouco que eu ganho. Puxa vida, ele tava falando pra mim que você trabalha com lava-carro, conserta-carro. Isso, faça esses bicos. Cara, eu vou te falar um negócio pra você, eu não posso te ajudar muito, entendeu? Eu não posso fazer muita coisa por vocês. Sim. Mas assim, eu tenho meu carro que tá ali fora. Se você quisesse lavar ele pra mim. Sim, claro. Você pode lavar meu carro? Com certeza. Só que tem um problema também. Eu tô sem dinheiro, sem carro, eu tô sem nada aqui. Se você quiser, eu te pago depois. Você me der seu telefone, faça seu Pix aí e dou um jeito. Na verdade, eu não faço nem pelo dinheiro, porque eu gosto mesmo de trabalhar. Não se importa, não. Você pode me pagar quando você tiver dinheiro. Entendi. Tá tranquilo. Puxa, que bacana, rapaz. Bacana. Olha, eu vou falar um negócio pra você. Você me comoveu, rapaz. O que é isso? Né? Você me comoveu mesmo. Eu vou fazer um negócio. Vou fazer melhor. Ô, garçonete, por gentileza, vem aqui um pouquinho. Olá, pois não, posso ajudar? Ó, o negócio é o seguinte, mano. Tem essas duas pessoas aqui, são meus amigos. Né? Eu gostaria que você servisse para ele tudo que eles quisessem. Tudo que vocês quiserem comer. Pode pedir à vontade. Obrigado. Entendeu? Obrigado. Tudo. Né? Mas claro, se você precisar de alguma coisa, é só pedir para comemorar esse dia especial, não é verdade? Isso, é aniversário dele. Isso mesmo. E comemoração do trabalho, que é isso. Obrigado. Tá, o aniversário, tudo que eles quiserem comer, tomar, beber aqui, é por minha conta. Tá bom então, ok. Tá ótimo. Tá? Ok. Se vocês já quiserem comer alguma coisa. Tá? Não, ok. Vou trocar um dedinho de palavra com eles aqui. Obrigado. Aí você vem atender eles. Tá bom, licença. Tá ótimo? E aí, gostou? Eu adorei. Gostaram? Bacana, obrigado, não? Bacana. Bom, eu tenho mais uma surpresa pra você, rapaz. Que isso? Você é um cara bastante bacana. Eu vi que você é um cara esforçado. Nossa. Né? De forma alguma, você quis saber do meu dinheiro. Mas, eu vou te falar um negócio. Aquela hora eu vi você indo ali dentro, deixa eu fazer o seguinte, quanto que deu aquela conta? Aquela conta... Aquela primeira. Aquela conta deu R$98. R$98. R$100, pode pagar a sua conta lá. Nossa, tá bom? Que isso. Na verdade, amigo, eu tava testando o seu coração. Que isso. Porque hoje em dia, não existe pessoas, as pessoas só fazem algo pra alguém se tiver dinheiro envolvido, entendeu? Mas no seu caso não, você teve um coração grande. Aqui nessa vida, tudo que a gente planta, a gente come, entendeu? E você plantou bem. Então, esse dinheiro é bem merecido. E eu vou te falar uma coisa ainda, amigo. Ó, Deus tem bênçãos grandes para você, que você nem imagina. Amém. Entendeu? Às vezes, pessoas aparecem no nosso caminho, não é por um acaso. Às vezes, Deus coloca a gente no caminho de outra pessoa, é que é para a gente abençoar essa pessoa. Entendeu? Sim. E hoje, com certeza, eu estou sendo um canal de bênção na sua vida. Garanto para você, a sua vida vai mudar, a sua história vai mudar a partir de hoje. Amém. Você pode ter certeza que a página da sua história e da sua vida, a partir de hoje, não será mais a mesma. Amém. Depois que você me conhecer. Agradeça a Deus. Toda gratidão é para Deus. Toda eu simplesmente servi de canal para você ser abençoado. Sim. Mais uma coisa que eu vou te fazer. Olha só, aqui deve ter uns, deve ter uns 5 mil reais aqui, tá seu. Que isso, cara. Faça o que você bem entender, não. Compra roupa pra você, pro seu filho, paga lanchonete, que Deus vai nos dar em dobro. Eu nunca isso aí é só começo. Eu nunca vi tanto dinheiro assim na minha mão, na minha vida, primeira vez. Ah, meu amigo, isso aí é o seu começo da sua história. Olha, tanto dinheiro. É, que isso? Deus vai te abençoar muito mais. Deus vai te honrar muito, muito mais. Muito obrigado. Tá muito bom? Obrigado. Beleza. Posso te dar um abraço? Você pode me dar um abraço? Sim. Eu vou até tirar uma mesa daqui.
Nossa, claro que você pode me dar um abraço. Que isso? Muito obrigado. Muito obrigado, meu rei. Foi um prazer. Pode contar comigo, tá? Muito obrigado. Falou. Foi um prazer. Garoto, seu pai te deu tudo muito bem. Você dá de parabéns por você ser honesto e que Deus abençoe a vida de vocês. Muito obrigado. Ok? Muito obrigado. Ok, então. Um abraço. Um abraço.